Olá, tudo bem? Está começando o programa Em Movimento e hoje nós vamos abordar o tema análise da pisada. Você tem interesse em saber como é que anda o seu corpo? Se tem equilíbrio dos dois lados? Você que é corredor, que gosta de fazer corrida, que pratica corrida de rua, até mesmo em esteira, tem interesse em saber se está tudo andando direitinho aí com a sua passada, com a sua pisada? Então não perca, porque as dicas agora são com o professor doutor Jefferson Silva. Tudo bem, Jefferson? Tudo bem, Caio. Estamos aqui mais uma vez para a gente esclarecer essas dúvidas e ajudar os nossos atletas, amadores, iniciantes a correr, pedalar, caminhar com saúde. Isso mesmo. Gente, é tão importante que eu vim até aqui para mostrar um pouquinho dessa estrutura do seu pé, de como tudo isso funciona. Jefferson, como que se dá a análise da pisada? Bom, aqui no Instituto a gente usa uma ferramenta chamada baropodometria, que é um sistema de pressão que você avalia o quanto você exerce de pressão e força sobre o seu arco plantar, que é essa superfície aqui. É uma ferramenta de alta tecnologia que a gente trouxe para cá, para o Instituto, para que a gente possa identificar com precisão quais são as diferenças de pisada entre o pé direito e o pé esquerdo, que às vezes o indivíduo ele tem um pé que prona e o outro que supina, e muitas vezes você não identifica isso simplesmente ao comprar um tênis numa loja. E aqui a gente faz essa identificação e busca a simetria necessária para você caminhar ou correr. Ah, entendi. Então, gente, vocês podem vir até aqui para fazer essa análise e ter direitinho, saber realmente como está a simetria do seu corpo. Tudo isso é muito importante para não gerar outros desgastes. Jefferson, fala um pouquinho sobre o que pode desencadear uma pisada irregular ou uma pisada que não está de acordo. Vai afetando as outras articulações, a gente sabe disso, mas o que mais pode desencadear uma pisada que não esteja de acordo? Bem, os pés representam o ponto de apoio principal do nosso equilíbrio, seja ele para ficar em pé ou para caminhar. Então, quando a gente tem um ponto de pressão ou de hiperpressão num determinado ponto do pé, isso vai repercutir de uma forma assimétrica em todas as juntas, do tornozelo, do joelho e do quadril e na coluna. Então, se você tem uma pisada assimétrica ou se tem uma pisada hiperpronada ou hipersupinada, a repercussão dessa força ela vai para o joelho, não só para o tornozelo pé, mas para o joelho, para o quadril e para a coluna vertebral. Então, a repercussão ela acaba sendo no todo e não só na região localizada do pé. Então começa a desencadear outros tipos de inflamação, de repente, alguma tendinite, alguma dor que a pessoa não sabe. A dor está no joelho, mas na verdade o início dela foi lá no pé. É, porque a gente, dentro da fisioterapia, a gente se utiliza muito de uma ciência chamada biomecânica, né? Assim como na atividade física também, né? Então a biomecânica ela tenta identificar os fatores mecânicos que estão causando algum problema. E geralmente o problema não está no local que dói, está no local à distância. Então se eu tenho muitas vezes uma dor no joelho, que é muito comum a dor anterior de joelho, ela pode estar iniciando na forma como o calcanhar se posiciona, que por exemplo pode ser um calcanhar hiperpronado. E muitas vezes a gente tem identificado aqui nas nossas análises, o indivíduo tem um pé que supina e um calcâneo que prona. Então imagine um pé torcendo o tempo todo, e isso vai repercutir na tíbia, que é esse osso aqui, e naturalmente vai repercutir no joelho. E aí se você não corrigir, vai subindo, até você ter uma dor no quadril, ter uma dor no... Lógico que as dores que acontecem nessas regiões não são necessariamente só da pisada, mas na maioria das vezes, para quem pratica uma atividade com regularidade, a pisada, se não tiver em equilíbrio, vai repercutir nessas articulações. Que informação importante. Então a gente pode dizer que todo o equilíbrio começa no pé e vai desencadeando de uma maneira errônea para as outras articulações, e se isso for corrigido, a pessoa tem uma qualidade e pode viver melhor sem dores. Sem dúvida. E aí o nosso objetivo com a análise é fazer a simetria ou buscar tirar o excesso de pressão ou de força sobre uma articulação, seja no pé, seja no tornozelo, no joelho ou ascendente, de modo que a gente possa simetrizar, ou seja, tornar em equilíbrio de fato aquele alinhamento de membro inferior. E muitas vezes a gente concilia isso com a intervenção também terapêutica, com a intervenção da fisioterapia, que combinando as duas coisas a gente mexe na mecânica como um todo, porque muitas vezes o nosso quadril também pode estar desnivelado ou estar em rotação anterior, posterior, que a gente chama, e isso repercute no pé.
Então, às vezes, também, a gente, na nossa análise, é uma análise postural, não só da pisada, mas ela via postura como um todo, a gente também pode intervir de cima para baixo. E aí, com as manipulações de fisioterapia e mais a análise, você consegue alinhar direitinho. Então, gente, é uma análise completa. A gente está falando da pisada, mas você pode entender o corpo inteiro, todas as articulações funcionando em harmonia. A partir do diagnóstico, Jefferson, eu identifiquei uma pisada pronada, uma pisada supinada. Como que se dá a correção? A primeira coisa, a gente tem que identificar se os dois pés eles estão num posicionamento igual, ou seja, se eles são neutros, se eles são supinados, que é quando você vira para fora, ou se eles são pronados, né? Como nós temos sempre a dominância, ou direita ou esquerda, a tendência é que todos nós tenhamos diferenças, né? Existe um debate ainda em aberto que alguns colegas da saúde dizem que uma diferença é normal, né? Nós entendemos, enquanto fisioterapeutas, que não é normal as diferenças. As diferenças, elas acontecem naturalmente pela dominância, porém, quando você faz uma atividade, essa diferença vai repercutir de forma negativa. Então, nós buscamos sempre essa simetria, porque nós trabalhamos com micromovimentos, né, que dentro da biomecânica a gente chama de artrocinemática. Então, a gente busca o equilíbrio artrocinemático e não só o fortalecimento e a osteocinemática, o movimento amplo. Nós buscamos equilibrar esses pequenos movimentos entre esses ossos e, a partir daí, eu identificar qual é a tendência da pisada. Porque se eu tenho um pé pronado e o outro supinado, isso vai desajustar tudo. Então não basta, não é suficiente você chegar na loja e olhar para o seu pé e falar assim, ó, o seu pé é pronado, seu tênis é tal, e assim, não tem como. Você tem que primeiro saber a simetria da tua pisada, porque aí você vai comprar um tênis supinado e um pronado. São dois pares de tênis, né? Então, primeiro fazendo a análise, aí sim, é supinado, então vamos comprar um tênis supinado. Mas primeiro vamos simetrizar isso. Entendi. Gente, é importante você saber direitinho como está a sua pisada para você ganhar até melhora no seu tempo, se você for corredor, ou menos dor, menos desgaste nas articulações para você no seu dia a dia. Ah, Karen, eu sou atleta de final de semana. Eu sou atleta da vida real, eu tenho todos os meus afazeres e corro duas vezes por semana. Ou eu não gosto de correr, mas agora estou sentindo uma dor assim, que tenho que diagnosticar o que, que é isso. Então, se você começar a perceber que tem uma diferença e de onde sai essa diferença, você começa a realinhar o seu corpo e ter muito mais qualidade de vida. Quem pode procurar? Para quem é mais indicado essa análise? Na verdade, todos aqueles que querem praticar alguma atividade, como a caminhada, por exemplo, a gente pensa sempre que a análise da pisada é só para quem é atleta, mas é como você disse, nós somos atletas da vida real, a gente pratica duas, três vezes atividade de caminhada, ou corrida, ou spinning, seja qual for a atividade que a gente for fazer, é importante você saber como está o seu corpo, que é uma cultura preventiva que nós no Ocidente não temos, né? Então não é só a questão da pisada, toda atividade física que você for fazer, você tem que ir ao médico, ver como é que está o seu cardiorrespiratório, a sua parte musculoesquelética, né? E assim por diante. Fazer uma análise da pisada é para todo aquele que quer praticar uma atividade com regularidade e com saúde, né? Seja uma caminhada, seja uma corrida, seja uma meia maratona, ou seja qual for a distância que você quer correr, quer caminhar ou pedalar e assim por diante. Que maravilha! É só você vir aqui até o Instituto do Jefferson Silva e agendar o seu horário para você entender um pouquinho como funciona e para você saber que o seu corpo precisa ser realinhado para você ter qualidade de vida e treinar e praticar atividade física com segurança. Jefferson, o que mais você pode falar sobre a baropodometria? O nome parece um pouco diferente, né? A gente escuta isso, acha que é muito difícil, mas nada mais é que... Baropressão, metria, medida da pressão. Só que além da pressão, a gente mede aqui também, você pode ver aqui nessa análise, que quando a gente toca o calcanhar no solo, existe uma reação de força. Então essa força, ela se divide em pressão e uma quantidade em KGF, que a gente chama, né? Que é quilograma força. E a gente identifica o quanto que cada pé tá utilizando de pressão e força durante a caminhada, durante a pisada. Quanto tempo dura essa análise? A gente fica em média aqui uma hora fazendo essa análise, que ela começa com o exame físico, nós realizamos alguns testes
e a partir desses testes a gente vai para o exame instrumental. E essa tecnologia é uma tecnologia italiana que a gente utiliza como sistema de análise biomecânico com precisão. A segunda etapa desse processo da análise da pisada acontece aqui, ó, na esteira, através de imagem. Explica um pouquinho para a gente, Jefferson, como se dá essa segunda etapa. Essa segunda etapa ela consiste na análise dinâmica, onde a gente submete o vídeo, tanto na caminhada quanto na corrida, e a partir dessa imagem do vídeo a gente coloca num software. E esse software ele vai nos dar medidas lineares e angulares para a gente identificar os posicionamentos simétricos e assimétricos, tanto da pisada, do tornozelo-pé, quanto da postura como um todo. Então a gente já tem uma análise dinâmica de todo o processo. Então a primeira etapa é a parte da pressão realmente na baropodometria e depois a gente vem analisar o paciente, o cliente, né, o atleta como um todo, já de forma dinâmica, realmente colocando ele na atividade física bem próximo da realidade. Então aqui você consegue identificar vários detalhes que precisam ser ajustados num diagnóstico para o futuro? Exatamente. Então a gente soma a análise estática com a análise dinâmica e a partir dessas variáveis que a gente chama, né, a gente identifica o que, que a gente precisa fazer para tornar a pisada mais simétrica, a corrida mais simétrica e prevenir lesões e ou tratar as disfunções que ele apresenta. Gente, é bem completo, é super rápido, em torno de uma hora consegue fazer tudo isso. Então é fácil e bem completo. É só você chegar aqui no Instituto Jefferson Silva, agendar o seu horário e vir fazer esse exame. Faz parte de um procedimento de saúde e qualidade de vida para que você possa treinar melhor. E se você sente aquela dorzinha e ainda não descobriu onde que é, faça esse exame que você vai ter um resultado fantástico. Jefferson, convido o pessoal para vir experimentar e ter esse resultado e sentir realmente essa diferença na vida, na rotina diária. É como eu falei anteriormente, né? A gente não tem a cultura preventiva. Então, praticar uma atividade física significa tomar alguns cuidados antes, né? Então, vir fazer análise da pisada, análise da corrida, isso faz parte de todo o processo da qualidade de vida que todos nós queremos. Então, aqui nós estamos abertos aqui de segunda a sexta, né, no horário comercial, e podemos aqui fazer essa análise a qualquer hora. É isso aí, programa Em Movimento, trazendo os melhores profissionais e o que tem de melhor em Campos para você. Análise da pisada com o professor doutor Jefferson Silva.